recompensas, presentes, mimos. Quem não gosta? Você sim? Esse vídeo é pra você, meu irmão. Eu sou o Kalil e bem-vindo ao meu canal. Hoje vamos falar um pouco aí sobre as recompensas antecipadas dadas pela Ubisoft para quem vai jogar aí o novo game Assassin's Creed Odyssey e também já possui uma conta na Ubisoft Club. Mas antes de continuarmos, né? Aquela petição que não é costume, é necessidade, mano. Falo mesmo. Pessoal, o like assassination motherfucker powerful que vocês têm em mãos aí, bora usar? Vamos lá? Vou esperar. Foi? Valeu! Pra cima deles. Galera, vocês conhecem a Ubisoft Club? Bom, é um espacinho da Ubisoft onde ficam armazenados aí, né, e registrados toda a sua jogatina com os games da empresa. Ali acontecem campanhas e de tempo em tempo a empresa aí te dá recompensa, né, com itens específicos em seus jogos para impulsionar aí a galera a se cadastrar e participar. Se você ainda não tem uma conta no Ubisoft Club, bom, é bem simples, tá? O link eu vou deixar aqui na descrição do vídeo. Acessa lá e depois de todos os jogos, né, da empresa, você vai conseguir acessar a plataforma, tá? Por exemplo, para quem já tem aí, quem já jogou, né, o Assassin's Creed Origins, sabe que lá no, na tela principal do jogo, né, é possível acessar a plataforma. Até mesmo existe um aplicativo para celular para que você possa acessar. Veja que quando acessamos pelo Origins, né, temos aqui recompensas que podem ser retiradas gratuitamente e algumas pagas por moedas da plataforma. Notem que ali no meu caso, olha só, na minha conta eu tenho 650, 600 e pouco ali, moedas. Mas tipo, como elas foram para ali? Como que você ganhou essas moedas? Mano, jogando os jogos da empresa, tá ligado? Isso é acumulativo e de grande valia. Conforme você vai jogando aí os games da Ubisoft, você vai conquistando troféus, vai ganhando as moedas e vai acumulando na sua conta. Bem de boa. Então vamos lá. Se eu correr pro lado esquerdo aqui, eu tenho no menu algumas opções. Eu vou entrar em jogos. E aqui a plataforma ela vai me mostrar todos os games da Ubisoft que eu já joguei e o detalhamento do meu gameplay se eu acessar cada um deles, tá ligado? Descendo as opções, eu tenho a seção por nome Em Breve, que são os jogos que estão para ser lançados da empresa. Note que Assassin's Creed Odyssey já está aqui. Vamos acessar? Bora! Pronto! Galera, temos disponíveis aqui 19 recompensas exclusivas para os usuários da plataforma. Cara, é muita coisa. Ou seja, se você começa o game e não é usuário da Ubisoft Club, você não consegue resgatar isso aqui. Você que é usuário já tem aí uns truques na manga para poder brincar logo no início do game. Vamos dar uma espiada para saber que recompensas são essas? Vamos lá. Olha só, a primeira delas você consegue comprar aí por 30 moedas da Ubisoft Club, enfim. É, são os mediais. Mano, vocês lembram deles, né? Do jogo do Origins aí. É aquela classe de soldados que defendiam aí o faraó. Inclusive o Bayek, nosso protagonista daquele game, era um mediai. Você comprando, né? Resgatando aí por 30 moedas esse pacote, todos os tripulantes ali do seu navio em Assassin's Creed Odyssey serão mediais, eles terão essa skin aí. Não sei dizer, né, se isso vai melhorar na gameplay e tal, com quando você for invadir outro navio e usar essa galera aí pra lutar. Não sei, de fato. Os dois seguintes, também por 30 moedas, aparentemente são skins apenas, né? São só ali um traje, digamos assim, pro seu navio. Temos a opção Babilônico e Fenício. Eu tô falando traje, galera, tô falando skin, porque eu não sei se isso vai mudar alguma coisa no gameplay. Eu acredito que não. Na sequência, temos a primeira arma aqui, por 10 moedas, a Desfiguradora. É, nem preciso dizer porquê, né? Já dá pra você começar o gameplay sentando o cacete nos malucos de forma épica, bem a la Negan, tá ligado? A segunda arma, também por 10 moedas, é o Arco Trácio. Aí eu não saberia dizer se é Trácio pela cidade Trácia, né? Ou se é Trácio por ser aí o nome de uma das categorias de gladiadores. Então, provavelmente é mais por isso.
não sei. Na sequência, por apenas 20 moedas, olha que insano, velho! Essa armadura micênica para você poder colocar aí no seu personagem durante a gameplay. Na boa, eu curti demais, velho, demais! A civilização micênica era uma subdivisão regional lá da Idade do Bronze, próxima ali ao Mar Egeu, tá ligado? Bom, é em homenagem a eles aí esse traje. Eu curti e tô certo que vou resgatar. O próximo item do leilão é o corcel micênico, também por 20 moedas. Já dá pra você começar o game com um cavalo diferenciado. Depois temos aí o primeiro item gratuito, galera. Sim, é isso mesmo, gratuito. Ele tá bloqueado aqui pra mim, eu não posso resgatá-lo agora. Claro, porque eu não tenho o game instalado no meu console. Então a Ubisoft sabe que eu não joguei. Por que que eu vou resgatar? Assim que eu pegar o game e instalar, com certeza isso aqui vai estar desbloqueável. Desbloqueável, existe isso? É claro. Sei lá, enfim, eu vou conseguir baixar. É uma lança, né? Doro micênico. Mais um item, mais uma arma, espada arcana, por apenas 10 moedas. Os dois próximos itens é uma espada e uma copse, os dois também gratuitos, assim que você instalar o game você consegue resgatar. Temos também o machado micênico, cara, praticamente você pode começar o jogo com um set micênico completo, tá ligado? O item da sequência, pessoal, é bem legal e você pode até baixar ele já no site da Ubisoft, tá ligado? Ele é gratuito e é o chamado aí Fan Kit. Cara, dentro dele você vai ter N imagens, né? Pra você utilizar, colocar de papel de parede e tal. Tem, como eu falei, papel de parede, você tem dados dos personagens, imagens, logotipo. E pra quem é criador de conteúdo, caramba, é uma mão na roda. Bem legal. Galera, esses dois itens a seguir eu não entendi muito bem. São bônus de dracmas temporário e bônus de experiência temporário. Aí eu não sei dizer se você começa o jogo com pontos de experiência, só que depois eles somem, e dinheiro, né, dracmas, e depois some. Eu não entendi. Temporário por quê? Não entendi. Se vocês estão ligados melhor que eu do que significa isso aí, comentem aqui. Em seguida, nós temos aqui as skins de assassinas e os assassinos, né? A mesma funcionalidade lá daquela primeira opção dos Medjay. Ou seja, skins para sua tripulação, tá? Se for uma tripulação só de mulheres, as assassinas. De homens, os assassinos. Se for variado, você vai ter os dois na sua embarcação. Achei bem legal. Galera, bolsa de iniciado, isso aqui teve também no game anterior da franquia, tá ligado? Pra quem tava começando a jogar o game. Tipo, vocês estão ligados que, sendo agora um jogo de RPG, é necessário você ter alguns itens pra poder upar, pra poder dar upgrade na sua Hidden Blade, no caso do Origins, aqui provavelmente vai ser na lança, no traje e assim por diante. Então, de presente, a Ubisoft te dá, né, alguns desses itens para você já começar o game realizando melhorias aí nos seus equipamentos, né? E por último, pessoal, putz, cara, eu fiquei... Mano, fiquei maravilhado. Cara, achei legal. Eles colocaram no jogo, cara, também, né? Vocês estão vendo aí, grátis para vocês resgatar. A Eve Fry, mano. Vocês a conhecem, claro, né? Foi uma das protagonistas de um game da franquia, inclusive um dos que eu mais gostei. Foi o Assassin's Creed Syndicate, onde ela, junto com seu irmão Jacob, limparam, né, os templários aí na era vitoriana. Muito legal, e você vai poder colocar ela, né, como tenente ali na sua embarcação. Massa! E tem um detalhe, galera, é bem possível, né? Bem provável que para você desbloquear a Eve você tenha que ter aí aquela medalha, tá ligado? De mestre assassino. Se eu não me engano, é sim, com 7.500 de experiência nos jogos da franquia Assassin's Creed. Se você tiver 7.500 de experiência na Ubisoft Club e desbloqueado, né, obviamente em consequência, essa medalha, é certeza que você vai conseguir pegar a Eve para si. É aquele mesmo esquema, né, que nós tivemos aí no Assassin's Creed Origins para conseguir as skins do Ezio e também do Altair.
Vocês lembram, né? Cara, olha que louco. Eu sei que não tem nada a ver com a época que o jogo se passa, mas não deixa de ser legal. Inclusive, essas imagens que eu tô colocando aqui pra vocês, né? Foi do canal do Joe Raptor. O cara é insano em Assassin's Creed, inclusive. Ai, já zerou o game, publicou no Twitter que terminou de zerar o jogo hoje e tal. E tá cheio de conteúdo pra postar. Pô, Ubisoft Brasil, olha pra mim, cara. Olha eu aqui, olha eu aqui. Me manda o conteúdo adiantado pra mim poder fazer cobertura completa do jogo, velho. Eu sou imperceptível pros caras ainda, mano. Infelizmente, galera, a gente fica aqui que nem um amigo hoje disse, fica tirando leite de pedra pra poder trazer o conteúdo pra vocês, mas agradeço, né? Agradeço de verdade vocês que colaboram aí com o compartilhamento, dando like e tal. Quem sabe um dia a gente chega nesse patamar, né? A ponto de receber o jogo antes e já ter uma caralhada de conteúdo bom, excelente, para poder publicar para vocês. Enfim, vamos lá. Eu quero saber a opinião de vocês, se vocês gostaram aí das recompensas, né, que a Ubisoft tá dando para quem for jogar o jogo, cara. Eu gostei demais, vou resgatar tudo, sem medo, para poder tá começando o game de forma diferenciada. E você, também? Já comprou o game? Vai comprar? Vai resgatar? Não vai? Deixa aqui sua opinião, que eu quero saber e a gente poder interagir também, tá? Lembrando que temos um grupo de WhatsApp também do canal, o link eu vou deixar aqui na descrição. Vai lá, junte-se a nós, vamos trocar uma ideia marota aí sobre qualquer assunto gamer que eu gosto bastante. E se você também, lá é o seu lugar. Pessoal, um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, valeu!